Daí sentamos e esperamos que a bússola venha até nós. Não vamos perder mais tempo. Encontraremos a flecha e a sanguessuga. Se o matarmos, a bússola volta para o porto. Estou. Encontro você no mercado do oeste. Pode deixar. Irei até o cais. Tem mais alguns corpos lá para serem removidos da sujeira. A sanguessuga pode estar de volta. Que Deus esteja conosco, amigos. Que Deus acompanhe e proteja. Eivor, boas-vindas ao Mercado do Oeste. Uma autoridade como você deixa as pessoas desconfortáveis. Por que não usa um manto? Me esconder? Sem chance. Faz bem para todos verem uma autoridade trabalhando. E quando acharmos da flecha, a ordem precisará saber que vamos atrás da sanguessuga e da bússola. Notícias da flecha e recrutas? Ouvi cochichos. Perto daqui, um homem dá uma moeda. E essa moeda dá acesso a um concurso organizado pelos homens da flecha. Que homem? Vejo homens demais aqui. Ele é bom em se misturar. Ainda não o vi hoje. Vou dar uma farejada. Fique aqui. Eivor, quais foram suas impressões de Erk? Você suspeita de algo? Eu não sei. Quem matou Trigger era um amigo próximo. E foi Erk quem encontrou o corpo. Conheço Erk tão bem e não suporto pensar que ele faria algo tão terrível. Mas... Então pare. Aguarde evidências antes de condená-lo. Perdão. Meus pensamentos andam agitados. Sou bailo há tanto tempo. Lutando pela justiça de Deus. Dispensei meus apegos mundanos pelos seus grandes planos. Mas... Mas não conseguiu dispensar Erk e sua amizade? Não. Acho que não seria capaz. Preciso encontrar uma dessas moedas. Você vai estar aqui? Voltarei para a catedral descendo a rua. Boa sorte, Eivor. Amigos, irmãos, cidadãos de bem de Lundan. Tivemos uma semana difícil. Invasores covardes arrombaram a casa do nosso governador e roubaram sua vida. Isso vai ter volta. Fecha essa porta!
É bem difícil transformar ratos de uma cidade em guerreiros. Gancho pronto! Você não transformou ninguém. Só os encurralou em sua covardia. Puxar cordas! Disparar, leva! Não! Dei ordem a esses homens. Dei um propósito. Mostrei-lhe seu inimigo em comum. Ancorar cordas! Disparar, leva! Fui flecha para a raiva deles. Sem um inimigo a consumir, devoramos a nós mesmos! Ele fala a verdade. Um homem sem inimigos derrota a si. Justifique o quanto quiser. Você é apenas um regicida e covarde. Desça do pedestal. Você faria o mesmo no meu lugar. Apontar! Fogo! Sem ferimentos. Louvado seja Deus! Vai precisar de mais do que rapazes com arcos polidos para me derrubar. A flecha era um menino? Homem com cérebro de menino, chamado Avigus. Avigus? Não pode ser. Posso voltar com a cabeça dele numa lança, se quiser ver. Não. Não precisa mentir. Mas Avigus, um velho amigo, não tinha por que assassinar. Ele via Lundan como um forno de ira. Para fortalecer seus homens mais jovens. Talvez eu ignorei o que esperava não enxergar. Ambição? Ganância? Raiva? Em um homem, ódio assim é fácil de ver. Mas em muitos, é uma neblina em um cômodo. Poder. Os homens brigam por ele e a ele se apegam à custa de tudo. Verdade. E é um triste consolo. Quando a glória tem gosto do sangue da sua família. Sem o Avigus, vou me concentrar na sanguessuga. Erk deve estar lá no cais. Ele vai estar esperando por você. Se a bússola aparecer, avisamos você. Eu vou estar na Catedral de São Paulo, esperando notícias. Cuide-se, Broga. For granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out.